Maria Chamas. Ah, desculpa que eu tô com a tosse de cachorro. A tosse seca entra na gente depois do resfriado. Bom, de todos os grupos de dança, tá, que eu convidei para vir, essa aqui era a única que eu esperava que não viesse. E é a única que, se não viesse, de qualquer maneira eu desculparia. Tá? Porque todo mundo aqui me conhece, todo mundo sabe. Tem gente que dança aqui já comigo várias vezes, tem gente que está dançando a primeira vez aqui e sabe que a pessoa, quando acerta alguma coisa, seja comigo ou com qualquer outra pessoa que esteja promovendo um evento, desde que você pôs teu compromisso em ordem, acertou com a pessoa, eu vou estar lá. O compromisso dos ciganos, ó, cigano primeiro nem assina contrato, nada disso, é de boca. Então, a palavra dada, seja ela como for, é a coisa mais importante que tem que ter, porque se resume nisso o caráter da pessoa. Aquela pessoa que diz, ah, eu vou, e pouco se importa em não ir, é uma pessoa que não tem caráter. É o que eu penso, é o que eu sempre digo. Caráter é isso daqui, ó, profissionalismo. Caráter é aquele ali, ó, o pai dela está fazendo aniversário hoje. Tá? E está aqui dançando, prestigiando a nossa festa. A festa não é minha. Como sempre diz, é a reunião de meus amigos que estão aqui. Então todos vocês devem ter sabido, né, o que aconteceu com a mãe essa semana, que falecimento do pai dela. Eu até falei com ela, eu não vou falar nada. Tá? Mas eu toquei porque a espiritualidade, eu sou um bandista, tá? Tem muitas outras pessoas aqui que são bandistas também. Tem gente que é de candomblé, tem gente que é católico, evangélico, não importa qual seja a religião. O importante é cada um respeitar a religião alheia. Mas a gente tem uma espiritualidade, a gente tem um conhecimento, a gente sabe que o falecimento, né, a partir das pessoas, todo mundo que está aqui um dia vai embora, todo mundo um dia vai partir, mas quando chega a hora, o momento, por mais espiritualizado que seja, a gente sempre sente. Tá? Então a Maíra, o pai, perdeu o pai essa semana, foi sepultada e está aqui. Para mim é muito bom isso, eu agradeço, para ela também é muito bom, porque está extravasando aqui, está revendo os amigos, está conversando, batendo, então está esquecendo um pouquinho das preocupações. E a coreografia foi As Asas da Fênix. As Asas da Fênix, a história da Fênix é aquela que renasce das cinzas. E aí as cinzas aqui não representam só as coisas queimadas. As cinzas representam o sofrimento, representa uma doença, representa uma perda, representa algo que está deixando a gente triste. Então isso é a cinza das, é a cinza da Fênix. É o renascimento. Tá? Então, como eu agradeço a todas que vieram aqui, agradeço a Maíra também. E é isso. Tá bom? Todo mundo sabe o que vai acontecer com a gente. Tá bom?